Sítio, vamos dar uma atençãozinha aqui pro pessoal do sítio Taquari, viu? Juazeiro aí, todo pavimentado. Tem a avenida aí que é pavimentada e tá pavimentando de novo. E o pessoal daqui, olha, capaz de levar acidente aqui, acidente direto, na verdade. Capaz de se acidentar, quebrar um braço, alguma coisa assim, rapaz. E aí em Juazeiro é asfalto pra tudo que é banda de lado, né? Pessoal aqui no tempo de eleição, o pessoal do Taquari também vota, prefeito. Vamos dar uma atençãozinha aqui, viu? Nem sequer umas pedrinhas tem na rua pro galo pisar. Aqui é só um trechozinho, lá pra... Thank you.